rolando uma super liquidação aqui na Sport Fit, na linha Fitness, é isso mesmo. Você que está precisando comprar aquele, né, aquele topzinho, aquela legging, aproveite que é um desconto de até 20% e também facilitado em 6 vezes. Olha só que bacana, a gente separou alguns aqui para vocês terem ideia. Olha só que graça, linha Coach, tem top, tem a sainha que vem com shortinhos embaixo, que é uma graça, 20% de desconto, tem essas camisetinhas para você colocar por cima, legging também, olha essa aqui que bonita, linda, no branco da Live, que é uma marca super conceituada, e tem Coach também. Então as melhores marcas da linha Fitness você encontra aqui na Sport Fit, com descontos de 20% e ainda facilitado em 6 vezes, tá? Isso aqui é um pequeno exemplo, mas todas essas peças aqui do lado você encontra 20% de desconto. Então não perca tempo, agora é hora de você aproveitar e fazer a compra, né? Aqui na Sport Fit. Eu tô na Regente Feijó 541, o telefone tá aí no teu vídeo. Então aproveite, uma super liquidação para vocês aqui da Sport Fit.